Segura! Segura! Segura a bunda! Olhou a chapinha. Não presta mais. Foi embora o dinheiro. Fé, amiga. Ai, meu chá é tão boa água. É pra cá, bate! Eita! Encerrou, né? Encerrou, só isso. Gostou, bate? Gostou? Encerrou a dela, né? Eu só quero um mergulho. Ela vai descer? Um mergulho? Um mergulho. Onde é que eu quero um mergulho? Na bica. Agora pode ficar aí.